Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, bom dia, como é que vocês estão? Gente, o vídeo de hoje é um vídeo especial. A gente vai fazer um passeio de barco. Hoje é o último dia da gente na pousada. Hoje a gente tá indo embora depois do passeio. A gente vai almoçar, né, amor? É, e ir embora. Estou mega ansiosa, gente, pra levar vocês comigo, né? Pra conhecer o mar. A gente vai conhecer vários lugares, né, amor? E eu vou levar vocês comigo, claro, porque eu sei que vocês amam esse tipo de vlog. Estou mega ansiosa porque vai ser praticamente o nosso primeiro passeio, né, amor, de barco? Porque teve uma vez que a gente passeou lá em Recife, mas nem contamos, viu? Foi, foi dois minutinhos e foi daqui pra ali na rua e voltou. Foi. Então nem contou. Agora sim a gente vai conhecer o mar de verdade. Porque lá em Recife era caro também, né, amor? Passeio. Inclusive tem registrado aqui no canal, né? Tem registrado. Que foi com a sua mãe? Isso, que foi com a maninha. Então é isso, gente. Tô mega ansiosa. Quem vai levar a gente vai ser o senhor Eduardo. Então eu vou apresentar ele pra vocês conhecerem também, o dono da pousada. Que ele é o proprietário. Ele não é o dono, mas eu achava que era. Ele toma ele conta. Ele toma conta da pousada. A gente achava que era o dono. Mas é praticamente o dono, que é ele que cuida, né? Então é isso, gente. Vou levar vocês com a gente, tá? Espero muito que vocês gostem. Então, se você é novo e caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo. Já vai se inscrevendo no canal. Ativa o sininho de notificações que fica aqui embaixo. E não esquece o que é amor. Deixar aquele like topado e é de graça. Não paga nada. Isso mesmo. Isso nos incentiva a trazer mais e mais vídeos. E é isso, gente. Agora a gente tá indo. E quando eu chegar por lá, eu mostro pra vocês, né, amor? E eu estou mega, mega ansiosa pra conhecer o mar. E é isso. Infelizmente, hoje é o último dia, a gente tá indo. Já deixei. Acaba logo, né, amor? É, o que é bom dura pouco, né, amor? Já deixei as malas tudo prontinho. E é isso, né? Vai ser um até logo, não vai ser um adeus. Se Deus quiser, logo, logo a gente vem novamente, né, amor? E dessa vez a gente vem com minha mãe e com minha sogra. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Gente, olha só, já chegamos, o mozão tá aqui. O pessoal já tá ali, ó. Tem vários. A gente... Aqui é o mangue, né, amor? Não sei, acho que é. Eu acho que aqui é o mangue, gente, não sei. Mas enfim, vamos agora. Vamos nesse daqui, ó. Seu Eduardo tá ali, a esposa dele e o rapaz. Gente, olha só, já entramos no barco. O mozão aqui, ó. Ali é o rapaz, o responsável. Aqui tem esse pessoal que veio com a gente. Aqui é a esposa do senhor Eduardo. E esse daqui é o famoso Eduardo. Did you pack the flashlight, the blanket and the mat? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But a thousand years seem like almost no... Gente, olha só, estamos agora passando pelo Rio Formoso, ó. Que visão linda, tô encantada. Seu Eduardo já tá aqui na cervejinha, a esposa dele na Ice. Você vê a minha formação de coqueiro, e aquela formação de coqueiro é como se fosse a cauda do jacaré. E vem aqui até como se fosse a cabeça. E se vocês prestarem atenção, tem duas saídas e árvores nativas de manguezal que formam os dois pezinhos dele ali, ó. Do lado de cá, ó. Ali e ali, ó. E assim é Tamandaré, um lugar bom de se estar. Assim foi comigo, também será com vocês. Vem pra Tamandaré! Gente, olha só, estamos aqui em frente à igrejinha. Viemos conhecer aqui, ó.
Seu Eduardo tá por aqui, tentou filmar, mas não conseguiu não. Deu errado, ele é péssimo, minha eu gente. Eu só sei receber e hospedar. Não sabe, né, seu Eduardo? Mozão tá por aqui, ó, aproveitando a vista. Eu tava sentada ali, mas morrendo de medo de cair. Mas aqui é bem raso, chega, dá pra ver até a areia, ó, de tão raso que é. Aí aqui, ó, o casal, que eu ainda não perguntei o nome deles. Qual é o nome do senhor? Petrônio. O nome da senhora? Lindes. E aqui, ó, é o rapaz que a gente já apresentou a vocês, o proprietário do barco. Genilson Turismo. Isso mesmo. O contato dele eu vou deixar aqui abaixo, tá, gente? Eu vou falar com ele daqui a pouco e coloco. É só procurar ele, isso mesmo. Passeio de qualidade. Passeio de qualidade e pousada de qualidade. Amei. Obrigado. A pousada do senhor Eduardo, de verdade. Não é porque eu tô na sua frente, não. É porque realmente o atendimento foi maravilhoso desde quando a gente falou com o senhor pelo telefone. Nós somos uma empresa. E o senhor nem nos conhecia ainda. Nós somos uma empresa familiar. Então eu não recebo hóspedes nem clientes. Eu recebo amigos que se tornam família. Isso mesmo. Obrigada, viu? Meus amores, olha só, estamos aqui, ó, em frente à igrejinha. Olha só, gente, que visão linda. Tô mega encantada, tá vendo? Aqui, ó, o pessoal que veio com a gente. Ali, ó, o seu Eduardo, que nos recebeu super bem, né, amor? Mozão aqui, proprietário do barco. Genilson. Quase o nome de mozão, né? Genilson Josenildo. Fala, minha autarquia. É assim, né? Consegui. Aqui é a Pokébola. Meus amores, olha só, já saímos do barco. Estamos aqui, ó, agora em frente à igrejinha. Vamos dar uma olhadinha, né? Passear um pouquinho aqui. É, vou ver também os preços dos picolé, qualquer coisa eu compro um. Apesar que eu já comprei de tudo, né? Trouxe batata, trouxe salgadinho, Coca-Cola, água, trouxe de tudo pra gente comer no barco. E é isso, aproveitar, né? Que hoje é o último dia, né, amor? Com certeza. Olha só, gente, que visão linda.
ótimo para tirar foto. A gente tirou, tá? A gente já tirou fotinha ontem aqui. Então a gente só veio mesmo conhecer, né? Porque a gente tá de barco, veio de uma maneira diferente, né, amor? É hora de... Olá pessoal, esse aqui é marisco, se puder aqui na Praia dos Carneiros, olha o crustacinho que ele tem, isso no óleo do coco não tem melhor, tá pessoal? Olha ele aqui, inteiro é assim, ele inteiro, né? E ele partido. Saboroso. Esse aqui é o chamado Siri aqui da Praia dos Carneiros. Chamou Siri Corredor. Siri Corredor. Se você, se você correr mais do que isso aqui, você está premiado, viu? Esse aqui chama Siri Corredor, meu guerreiro. Olha lá. Se você encontrar aqui na Praia dos Carneiros, Siri. Só não bote a mão na pegada você dele. Você vai pedir mordendo, viu? Every time that my mind slipped, I just seen my past life. Having dreams in a dream, I wonder. Why I carried on with the things that made you lose your mind. There's a way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. You. Ah, sim, meu patrão. Ah, sou o Pix. Patrão. 81 9 8 3 18 8 8 17. Mas eu tenho uma forma de pagar mais rápido que o Pix. Mais rápido que o Pix, é? Mais rápido. Calma, patrão, diga aí. Eu criei. Que já foi? Poxa, mais rápido, patrão. Obrigado. Fechou. Fechou. É isso aí. Tem jeito não, vocês dois. É uma figura. Meus amores, olha só. Descemos do barco. Estamos aqui, ó. Em busca das piscinas naturais. Aqui, gente, ó, onde a gente tava, é tudo piscina natural. Tá vendo? Dá pra ver a cor do mar. Aqui, ó, tem bastante areia. Tá vendo? Mozão tá ali com o rapaz. E aqui, gente, tem essas pedras lindas, ó. E mozão tá indo ali na frente. Gente, olha só que visão linda. Tá vendo? Aqui, ó, na frente, é o famoso Bora Bora, que todo mundo fala. Que pra entrar no Bora Bora é 20 reais por pessoa, tá? Uma fortuna. A gente foi em busca de tirar a fotinha na igrejinha e se arrependemos porque a gente não conseguiu tirar a foto. E eles não avisam quando a maré tá alta. Aí quando a gente foi em busca de tirar foto na igrejinha, que inclusive eu já mostrei pra vocês, né? É, o pessoal que tava indo, já tinha uma pessoa informando, ó, não dá mais não pra tirar foto na igrejinha. Todo mundo voltando, é, pagou o dinheiro à toa. Mas tem uma maneira de entrar de graça, tá? Tem uma passagem pra pedestre de graça. Mas aí a gente não sabia, a gente veio saber no outro dia. Olha só, gente, que lindo. Aí ali o mar, ó, lá na frente. E aqui, ó, tudo areia. Aí quando, e o rapaz disse que é quando é mais ou menos lá pra uma hora, aí isso daqui fica tudo cheio de água. I want to be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. I don't fit to your bars, beauty queens without no gloves. You can do better. I dare you to be wise.
one. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. When I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need. Meus amores, olha só, a gente veio nesse barco aqui, ó, Aventura do Genilson. Eu vou estar colocando o Instagram dele também aqui na telinha, tá? E abaixo do vídeo também, quem quiser entrar em contato. E vou deixar o contato dele também, né, Genilson? Com certeza, meu patrão. Vamos aproveitar o paraíso. Did you pack the flashlight, the blanket and the mat? It's a real adventure, the trail you're looking at. I'm glad you came for a while, I thought you might be bailing. Is that the same yellow shirt you used to wear? But a thousand years seem like almost no time now. This guitar right here, do you still remember how? I played for you, I was crappy, but you sang along and I thought you knew I could die to keep you near. We've got a fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who left getting trouble. I don't need to go over old and useless words. What you said, what I said, that might have made it worse. We're here again at the same spot where we kissed the first time. I swear my pain's far away, long gone by now. We've got a fire in the tent. It's 5:30 a.m. Let's be the kids who've
Dona Daiane, seu Jorge Anildo, famoso mozão. Famoso mozão, é. Mozão. Não é o mozão dela, não é meu não, tá? Meu mozão é essa aqui. É ela. Vocês agora vêm pro banho de argila das praias dos Carneiros. Olha a cocada de Nutella, pessoal. Agora YouTube passa mico. Vai ficar em uma amassada assim de argila. Nossa, e vai sair daqui rejuvenescido. Vamos ver. Aqui. Bora. Obrigado. Tá preocupado? Sabonete com a vaselina em pó, tá? A vermelha é para esfriar o celulite, para vaziar varizes, ela ajuda na circulação. A verde, acne, espinha, pele oleosa, para que tenha legenda, depilação, barbeação, cicatrizante. Amarela, colágeno para olheiras e rugas, flacidez. Branca, clareia as manchas e hidrata a folia. E a roxa, os benefícios daqui, que eu nem sei. Eu não trabalho com essa, tá? Tá certo. Cada uma no valor de R$20, tá? De sabonete com a vaselina em pó. Ok. Gente, olha só, estamos no bar do Mangue. Pra chegar aqui, só chega de barco, tá? Não dá pra vir andando, não. A gente veio conhecer, o lugar é lindo. Vou virar aqui a câmera do celular e vou mostrar pra vocês. O mar, ó, é bem pertinho, né, amor? É. É, quando a maré tá alta, né, amor? Tá cheia, a água fica bem em frente mesmo ao barzinho. E você fica sentadinho nas mesas, com cadeira, com, né, claro. E a aguinha nos seus pés. Coisa mais linda. E aqui tem um monte de cachorrinha d'água, né, amor? É... Siri, parece. É Siri? Ele disse agora, esqueci. Ah, eu achava que... É Siri, mo! Ou é caranguejo, é um dos dois. Eu vou filmar aqui pra vocês verem, gente. Bem bonitinho, bem pequenininho. Olha só, gente. Tá vendo? Ele é bem pequenininho, ó. É tatuí, que a moça disse. E tem vários andando aqui, tá vendo, ó? Deixa eu mostrar um pouquinho pra vocês. Olha só, gente, que lugar lindo. Aí aqui, ó, temos manuê e ostras. Temos também cocada. Aí aqui, ó, precisamos de mais amor, mais passeios, mais sorrisos. Bar do Mangue. Tô encantada, tudo muito lindo, tá vendo? Valeu super a pena o passeio. Mozão aqui. Aqui a cabaninha, tá vendo? O que é que acontece? Isso aqui é a água do Mangue. Que é a mistura da água salgada com a água doce do rio. É o encontro. Então essa vegetação é nativa. Ela fica essa parte de fora. E quando a maré sobe, tudo isso aqui fica coberto. Que são as raízes. Aí essas raízes, elas são boas para a fauna. Por quê? E a flora também. Porque aratu, ostra, tudo isso prolifera nessas raízes. E aí vai renovando. Qual a outra função da árvore nativa do Mangue? É filtrar. Ele tira a impureza da água e deixa a água sempre limpa. Essa árvore é responsável pela metade da limpeza da natureza. É por isso que nós temos que preservá-la. Porque sem preservação, esse paraíso um dia vai acabar. Entende? Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? Gente, olha só. A moça pediu duas ostras. Aí o rapaz aqui, ó, tá higienizando. Ela pediu crua, não foi? Foi. Aí ele vai higienizar aqui. Vai e vai abrir pra ela comer. Gente, olha só, ele vai abrir. Aí também pode assar, né, moço? Quem não gosta de cru. Mas aí a moça preferiu cru. Aí ele só vai abrir e ela vai comer.
Barra do Mangue é assim, tem o Bar Dona Lourdes, né, que é a proprietária, e assim, é uma área preservada, é uma área assim, preservada ambientalmente, e aqui tem a areazinha de lazer, com nosso amigo aqui, descansando aqui, nosso amigo, senhor Bel, aqui ó, só curtindo, aí é comendo aquela ostrazinha, o peixinho e descansando aqui ao vento do nosso mangue, vegetação natural da nossa Tamandaré. Mozão, hoje nós estamos no Bar do Mangue. A proprietária, Dona Lourdes, que faz uma comida deliciosa, aquela ostra que mostrou agora há pouco. Aí estamos aqui com a Dona Daiane e nossa amiga aqui do lado, que sabe tudo e quem gosta de falar é ela. Diga aí o que você tem aqui. Tem o melhor peixe da região aqui do Bar do Mangue. O melhor peixe, pode ficar uma delícia. Chegando aqui na praia, procurando aqui o Bar do Mangue, escolhendo aqui a cioba, a melhor cioba aqui da região. Uma delícia, fritadinha. Com a garantia e o carimbo de Dona Lourdes. Dona Lourdes. É, do Bar do Mangue. Aqui você chega, só tem acesso de barco. De barco, você vem, chega aqui, tem mesinhas ali que quando a maré está cheia, você fica sentado na mesinha, tomando sua cerveja gelada, comendo essa comida deliciosa que elas fazem. E ficando à vontade. E na água assim, ó, aguinha na canela, como nós nordestinos falamos. Eixe, menino, vem pra cá, Tamandaré é isso. Quem aqui vem, nunca mais deixa de voltar. Assim foi comigo, também será com você, Dona Daiane. Gente, olha só, o lugar aqui é maravilhoso. Teve até pessoas famosas aqui, ó. É, eu conheço esse daqui de vista, não sei o nome, mas ele veio também. Esse daqui também, que é da Globo. Tem esse daqui também, ó, que é da Globo. E esse daqui, né, o Luan Santana. Conheço esse também, ó. Aqui o lugar é maravilhoso, ó. Gostei bastante. Um lugar bem tranquilo, tá, gente? Aí aqui também tem fogo a lenha. Tem de tudo aqui. Amei, tô encantada. O mozão tá por ali, ó, junto com o pessoal. Gente, olha só, aqui também faz cocada. As meninas fazem na hora, ó. Cocada deliciosa. E é só ir mexendo, né, amor? Tudo caseiro, viu, gente? Aí tem cocada. É, o rapaz que tá com a gente também pediu ostra, sendo que grelhada. E a outra menina pediu crua. Aí agora a gente vai dar uma olhadinha na ostra e eu vou mostrar pra vocês como que é grelhada. Aqui, gente, tá vendo, ó, a ostra. No caso, vai ser grelhada, que ela quer. Aí vai colocando os tempos. Isso aí é queijo, é, moço? É. Queijo ralado. E azeite. E azeite. A outra menina preferiu cru. Tem gente que gosta de cru, mas também tem como grelhar. Quem vai dizer é o cliente. Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's written on the wall. Your attention, this time it is for real. Oh baby, love me like you did last night. É gostoso? Uma delícia. Agora a senhora. Experimentar a ostra pela primeira vez. É gostoso. É bom. Tá vendo? É. Mozão, só sobrou a tua.
Não, não vou não. É bom. Vai sim, vou não. Vai sim. É bom. Olha só, gente, pedimos ó, um peixe. Aí veio uma porção de batata. Eita. Veio tomate, cebola, limãozinho. Não, meu filho, eu vou dar na sua boquinha. Chegue, chegue. Vá. Pra não ficar com ele. Ei, ele não quis na boquinha não, ele pegou. Meus amores, olha só, já chegamos na pousada, estamos cansados, porque querendo ou não, a gente vai levando sol, né? É, a gente, quando chega, chega com o corpo todo exausto, querendo dormir, querendo descansar. Pedimos almoço, ó, almoço pra mim e pra mozão. Eu disse pra vocês que a gente ia hoje, né, mas seu Eduardo, gente, ele é uma pessoa tão boa, mas tão boa, que ele pediu pra gente ir amanhã, ele disse, ah, vocês estão cansados do passeio, deixem pra ir amanhã. Aí a gente deixou pra ir amanhã, uma pessoa maravilhosa, ou seja, ele deu duas diárias a gente, foi uma pessoa maravilhosa, vou deixar o contato dele, tá? Vou também deixar o contato do Genilson, o rapaz do barco, e é isso, gente, agora vamos almoçar, descansar, porque amanhã a gente volta pra casa, amei o lugar, vou voltar mais vezes, se Deus quiser, e dessa vez, quando eu voltar, vou trazer minha mãe, minha sogra, se Deus quiser, e é isso, gente, espero muito que vocês tenham gostado desse vlog, tá bom? Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Tchau!